Preferiu rolar curtinho ali com o Luciano. Trouxe para o pé esquerdo. A batida na trave. Gol! Luciano! Corinthians vai para lá também. É, os jogadores do Corinthians começaram a jogar objetos nos jogadores São Paulo que foram comemorar ali perto da torcida. Aí o Renato Augusto, primeiro ele estava pedindo para a torcida não jogar. Eu acho que ele achou que os jogadores estavam provocando e aí foi tirar ações com os jogadores do São Paulo. Você está vendo aí o Luciano conversando ali com o Juliano. Já em 10, 11 minutos de jogo, aquela chapada, e contou com a sorte da bola bater no Cássio e entrar. Muito bom para o São Paulo, 1-1, muito bom para quem está assistindo o jogo, muito bom para a partida.